Esta noite estarei na recepção do Sobate para o pobre embaixador francês. Não quero que chegue ao Mas o que é isso? Repite. O avião de transporte militar está em cheio. Permissão para sobrevoar a cidade à noite. Dois paraquedas de camuflagem noturna, mais reservas. Dois trajes de neoprene, ambos pretos. E uma deusa humana. E uma jaqueta tamanho 40. Bom dia, Felt. Ah, e dois anéis de sinete das forças especiais com código de voo. Para que tudo isso? Para a operação dessa noite, Felt. Vamos invadir o quartel-general do Subash. Mas o Pegasus deixa de viver por recompensas. Sei que o Subash está bem. Vou subir aqui e ver o que, que tem aqui. Ou. Nossa, ele pula! Que isso? O que está escrito aqui? 1x1x1x1. Subir nesse castelo. Não tem nada lá. Esse castelo tá tudo destruído. Ah. Não tem nada aqui. Acho que nem que eu consegui subir lá. É isso sim. Como é que eu pego aquele casaco do Arraial e dou uma limpadinha, né? É um pouco ruim. Isso daqui é uma caverna? Ah, não. Que isso? Cada coisa que o Roblox inventa, hein? Vai, não achei a Ah, não. Nada, desconectou meu microfone. Foi arrumar, tá? Sim, eu sou bom nisso, eu acho. Acho que isso é uma escada. Bauer! Errou! O guri tentando acertar os outros, perigo pra sociedade. Oxi. Eu vou ser o verde. Porque ele tá mais na frente. KKKK. Então cai, filho, não é pra fazer corrida. Que? Míssel? Funciona o míssel. Ah não, aqui vai ter que mandar mensagem, quer ver? Roblox, Builderman. É o Builderman. Só que eu não posso mandar mensagem no chat, né? Roblox. Pega. Pegar o azul. Minha cor favorita. O cara venceu. Vamos começar. O cara deixou ele na frente. O cara é humilde, mesmo assim ganhou de mim. Oi, não tá apostando. O outro tacando bomba.
Ó, ele foi. Ah, tô vendo meu boné. Ganhei. O boné tá pra lá. Ah, tem mais volta. Quarta fim? Nem sei se o cara tá andando comigo. Na pista de corrida. Tô explodindo. Tem mais? Acho que tem mais uma volta. Eu ganhei o Tix, o Robux antigo. É, o que que eu fiz? O que foi? Subi lá em cima. Oi, o tamanho do prédio do Roblox. O que isso significa ali? É o I1. Não faz nada. O que tá falando aqui? Bem-vindo ao Roblox, jogo onde você constrói seu próprio jogo. O jogo onde você constrói o seu próprio jogo. Pode construir um lugar divertido com vídeo. Convide amigo pra jogar com você. Valorizar a vida. Todos queremos o mesmo. Estar bem. Que melhor pra BP, a Beneficência Portuguesa de São Paulo. VIP. Chegou a hora de você sair do aluguel. Tem que pagar. Essa é a chance de você ter a sua casa própria. Muito mais fácil do que você imagina. E por apenas. Tem um Robux, não? Só tenho. Um Robux, um miserávelzinho Robux. Porque eu comprei aquele Game Pass lá do Hobby Creator, nem tô mais jogando. Hobby Creator. Fazer esse parkour. Olha lá a pista de corrida embaixo. O jeito que eu tô andando. Bem, vou andar normal. Tô usando um bíceps. Ah, que isso? Hã? Escrevi tudo. Onde o senhor está? Agora já chega, bote.
sou rico. Derrubaram o quadro ali. Oh. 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 Agora eu virei de JBL. Não sou mais a JBL. Os Guest. Sou noob. Eu não consigo fazer isso daqui, não. Sou o mestre dos percursos. Só que eu não consigo fazer isso daqui, não. Será que eu consigo dar pro duplo? Opa, o que que é isso? Certo, não quero nada não. Só queria ir no parkour. Olha lá. Ah não, que de lá, só um parkourzinho. Que todo mundo consegue passar. Pra não perder minha skin de noob, em vez de me jogar no limbo. Pô, eu vou voltar lá pra cima. Ou vou... as escadas. Tá pega. Como que ganha bomba, cara? Ha. Ha. Quase consegui escalar lá. Missões. Ainda bem que eu tô vivo. E esse pato aqui? É! Simplesmente R. Significa Roborox. Ai, droga. Não consigo subir lá, não. Se eu simplesmente... vim pra lua. Mudou a música. Ou... oh. Oh my god. Oh. Por que que eu tenho que pular assim? Simplesmente eu posso. Oh, lua. É. Chegou o West lá. Tá dançando, né? Posso usar emote? Ah. Se eu ficar parado. Não. Como que o cara tava dançando? Não é tudo bot. Não acredito. Ah, passei de carrinho. Agora eu cheguei na lua. Aqui é pra voltar, entendi. Se eu escavasse isso daqui? Acho que isso daqui é um brinquedo. Sei lá. Formado de Lego.
tenho que gastar o quê? Certo, não quero escolher não. Nada não. Aqui é o lobby. Vou mostrar pra vocês, ó. Sem parar. Começou. Terminei. Mais um lobby. Eu acho que esse daqui é um lobby, né? Ah, fácil. Que de uma vez nem pular. Subi pulando porque fiquei com medo de cair. Tem nada aqui. Sai. Até como caiu nas nuvens. O que acontece se eu pular bem naquele centro? Não vou conseguir. Não, meu personagem. Que meu personagem vai fazer isso? Capitão de bandeira. Virei uma JBL! Agora eu sou uma JBL! O panda! Eu quero virar um panda! Chimpanzé! Eu vou escolher com sabedoria. Eu pedi. Acho que eu não tenho um token. Eu tenho 4 ticks. Não, um token não. Vou subir no vulcão. Ele pula certinho. Só que não precisa, né? Vai querer soprar. Oh, wow. Quê? Por que tem escada de madeira que tá na lava? Não tá. Que isso? Mano, por que que tem uma fogueira embaixo da lava? Caldeirão. Abri o portal. Eu vejo. Aê, vou vir aqui. Que isso? Zero. Lembrem do zero. Oh, os outros são a JBL. E se eu vim pra cá agora? Ah, consegui. Aqui que sobe aqui nessa belezinha.
temos aqui em cima? Tem uma caverna aqui, ó. Um buraco. Não é nada. Não tem nada aqui dentro? Achei que teria um portal. Onde será que eu vou agora? A lua já fui. Ah, tá, tira de carrinho. Oh my god, já tá preparado. Vamos começar. Se ele quebrar, eu pulo. E vou andando. Se eu estiver perto do final, né? Tem parkour, vá. Eu posso... Ah, tá, por lá que eu tenho que ir. Até chegar lá. Inclusive tem um portal, eu acho. Um bandeira amarela. Estamos descendo. Ser embaixador de uma indústria. Quer saber? Eu tô sem paciência. Por isso eu escolho a Biolab Gerais. Indústrias farmacêuticas do Brasil. Produzindo medicamentos de altíssima qualidade com o propósito de levar saúde e bem-estar para todas as pessoas. Biolab Gerais. A saúde muda tudo. Pato preto? Pato preto! Ah, não! Desci aqui de volta. Aqui deve ter um portal. Não tá, já tinha vindo aqui. Já tinha vindo aqui. Peguei a bandeira. Acho que eu tenho que levar lá pra lua. Bandeira azul. Azul bandeira. O que acontece se eu pular lá? Onde veio o portal laranja? Não vai nada. Ou faz. Faz sim. Aí, tem como voar. Eu vou voar. Porque não consigo pegar. Eu não posso voar. Ali que eu começo. Portal laranja metriou-se pro mundo das abóboras, que são laranjas. Hobby de perdição. Eu posso dar dois pulos se for vir.
Até agora eu tô com bandeira azul. Azul bandeira. Você tá mona? Morri. E agora eu virei JBL e perdi minha bandeira. Sou JBL, o cara lançando um míssil. Devia. Pegar a bandeira azul porque é o que tá mais perto. Depois eu ir pra lua antes de agarrar a bandeira. Como poderia ter corrido a Roblox? E agora eu poderia ter mais o quê? Quase! Portagem, checkpoint de mapa tem 6, eu acho. Sobe aqui. Não! Morri. É melhor passar aqui logo. O que que é isso? Escutar. Vou comprar. Não. Não. Não quero comprar, não. A lua que tá mais perto. O outro já tá levando lá. Eu mesmo vou subir aqui. Com a bandeira. Não! Mas toda hora não aguento mais. Eu subi aqui. Ah, não! Prisoso! Em Atlas, que eu não vou dizer nada. Incorreto. Só de um predador. Eu não cometi. Eu sou predador. Por que sou baixo? Eu sei que por aqui tem bandeira azul. Você não tem ideia. Já pegaram. Peguei. Seria engraçado se não fosse tão Agora eu vou correr. Tô tentando me explodir, eu acho. Eu cheguei nesse time. Cheguei. Pegar a bandeira. O que que eu fiz? Resposta errada.
Não, vou devolver. Ah, não. Raiva.